Essas imagens foram feitas por um fazendeiro norueguês, que durante 3 meses ele montou acampamento na floresta e conseguiu capturar várias imagens de várias criaturas estranhas, que segundo ele seriam protetores da natureza. Exatamente isso. Protetores da natureza que não querem serem vistos, mas ele conseguiu filmar para comprovar que eles realmente existem. E é algo muito estranho que nós nunca tivemos conhecimento. Agora vem a pergunta: será que eles são criaturas inofensivas? O que você acha de tudo isso? Analisando bem essas imagens, o que você acha que seriam isso? Coloca nos comentários a sua opinião. Mas que é algo um tanto quanto estranho, isso é, né? E você teria coragem de entrar na floresta, ficar 3 meses com essas criaturas? Coloque sua opinião nos comentários. Mas que é algo estranho, isso é. Veja. Uai, seu app de vídeos curtos.